O conjunto dos itens de 24 a 37, com exceção do item 34, tendo em vista que serão deliberados em bloco, conforme preconiza o artigo 12 da norma organizacional número 18. Informo que a decisão, o inteiro teor do relatório, a fundamentação, bem como a minuta do ato administrativo, estão disponíveis em nosso site desde a última quarta-feira, dia 16 de janeiro. Realmente. Questiono se alguém gostaria de fazer alguma solicitação de destaque entre os itens que estão colocados aí no nosso bloco para aprovação, questões de 24 a 37. Uma solicitação. Submeto à aprovação os itens de 24 a 37, conforme proposta de voto disponibilizada na nossa página na internet. Voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação. Também voto pela aprovação do bloco. Também voto pela aprovação do bloco. Eu também voto para a aprovação de todo o bloco. Assim, ficam aprovados os itens 24 e 37, de acordo com a proposta de voto disponibilizada na nossa página na internet.